Agora não é mais especulação. É oficial. O Grêmio, na figura de seu vice-presidente de futebol, Marcos Herrmann, confirmou que o clube está próximo de anunciar a contratação de Douglas Costa. E mais, disse exatamente o que falta para a confirmação do retorno do atleta ao clube do coração. Em contato com a Rádio Gaúcha, informou um princípio de acordo entre as partes. Ele fez uma tremenda concessão, visto o que recebe na Europa. E nós melhoramos um pouco a nossa condição, que é muito menor do que estava anunciado antes, e nos aproximamos muito, disse o dirigente. O próximo passo antes de um acerto definitivo é Douglas Costa resolver sua situação junto à Juventus, que detém os seus direitos econômicos. Existe a possibilidade de uma rescisão amigável, a mais um ano de vínculo, ou de uma renovação com posterior empréstimo. Se a Juventus o liberar, temos a certeza que chegaremos a um acordo. E ficará dentro das condições que o Grêmio pode, sim, pagar, completou Herrmann. As partes estiveram reunidas nesta quarta-feira, a pedido do jogador. Agora não é mais especulação. É oficial. O Grêmio, na figura de seu vice-presidente de futebol, Marcos Herrmann, confirmou que o clube está próximo de anunciar a contratação de Douglas Costa. E mais, disse exatamente o que falta para a confirmação do retorno do atleta ao clube do coração. Em contato com a Rádio Gaúcha, informou um princípio de acordo entre as partes. Ele fez uma tremenda concessão, visto o que recebe na Europa. E nós melhoramos um pouco a nossa condição, que é muito menor do que estava anunciado antes. E nos aproximamos muito, disse o dirigente. O próximo passo antes de um acerto definitivo é Douglas Costa resolver sua situação junto à Juventus, que detém os seus direitos econômicos. Existe a possibilidade de uma rescisão amigável, a mais um ano de vínculo, ou de uma renovação com posterior empréstimo. Se a Juventus o liberar, temos a certeza que chegaremos a um acordo. E ficará dentro das condições que o Grêmio pode, sim, pagar, completou Herrmann. As partes estiveram reunidas nesta quarta-feira, a pedido do jogador.